Fala pessoal, beleza? Novamente no jogo Fishing Planet com mais uma dica para ajudar os amigos. Dessa vez uma sugestão para a gente falar aqui do barco, né? Então vamos nessa aqui, vamos falar aqui sobre os barcos, né? E qual a melhor oportunidade de comprar um barco no jogo Fishing Planet, tá? Então isso daqui é apenas uma sugestão aí que eu vou dar para vocês, tá? Aí fica a critério de cada um aí na investida, né? No dinheiro que você tem para poder comprar, se vale a pena ou não. E vamos nessa. Bom, então, pessoal, vamos falar aqui sobre os barcos, né? Vindo aqui no Globo, né? A gente vem na loja, que é a loja Fishing Planet Mag Store Barcos. Então, ele mostra aí o caiaque, lancha e o bass boats, né? Bom, é o seguinte, pessoal. Então, qual que é o melhor momento de a gente comprar, adquirir um meio de transporte aqui no jogo? Bom, na minha opinião, eu não compraria inicialmente ali nos níveis baixos, tá? Eu acho que vale a pena sim comprar quando você chegar no nível 30, tá? É uma sugestão, tá? Você pode tanto preferir o caiaque, né? Do nível até no nível 15, por exemplo, né? Nível 20, tá? Do que aí um barco a motor, tá? Aí fica também a critério aí da economia, né? Da grana. Vai lembrar que a diferença entre eles aqui é muito pouca, tá, pessoal? Você pode ver ali ao lado, a velocidade máxima é 9 km por hora, né? Que você vai remando, o outro aqui é 10, né? Então é bem pouquinha a diferença, o outro também é 12, não muda muita coisa, tá? Ainda mais que o teu personagem numa hora vai aparecer lá a barra, né, de força para ele ir remando, ele vai cansar. Então vai chegar numa hora que vai estabilizar numa certa porcentagem lá, numa certa velocidade. Então não vai adiantar muita coisa, tá? Já o barco a motor aí é mais eficiente, né? Claro que ele não cansa o personagem. E também esses barcos iniciais aqui a motor, ele não tem uma velocidade também muito rápida. Mas pelo menos ajuda, né? Bom, é o seguinte, né? Por que que eu falo aqui do nível 30 para lá, tá? Por que que não vale a pena investir talvez aí inicialmente aí do nível até o nível 30, né? Antes do nível 30. Porque, pessoal, os mapas iniciais aí não dá muita vantagem de pescar de caiaque, tá? Tanto até mesmo no Lago Falco consegue pescar sem a utilização do caiaque, que no Lago Falco as trutas, tá? Já no Lago St. Croix, né, a gente já tem uma vantagem lá que facilita um pouco mais na pescaria do Lúcio Almiscarado, né, do Lúcius, desses dois tipos de Lúcio aqui, do Tag Musk. A posição para capturar eles aí é melhor, né, da do Tag Musk. Por quê? Porque você consegue até deixar desancorado lá o caiaque e facilita um pouco mais, tá? Obviamente, né, depois desse mapa aqui, eu acho que São Joaquim também não é interessante a utilização desse caiaque aqui, não. Acho que não requer também, né? Eu acho que depois daqui a gente parte, né, mais pro lado europeu aqui, que é o lado da Alemanha, né? Aqui a gente pode sim utilizar, né, aí o barco para fazer até uma rotação de um vídeo que eu fiz até do Lúcio Europeu, por exemplo, também é interessante, né? Faz essa rotação, tá? Para quem quiser também pescar na Rússia lá, né, o peixe lá, pegar aquele aqui para ficar mais fácil, né, para visualizar. Cadê ele? Aqui, ó. O siluro, né, também é de barco aí desancorado, também é legal. E tanto também o outro peixe que a gente não consegue levar, né, que é o beluga, mas ganha o XP em cima dele, né? Mas é bem pouco também, não sei se compensa muito. Tá, então é essa ideia que eu falo para os amigos aí, né, falando sobre os barcos, né, com melhor hora certa de comprar. Eu acho que é após o nível 30, tá? Claro, se você quiser economizar, eu acho que você consegue ir até um pouco mais longe ali e só comprar esse barco aqui, tá? Que é um barco, ele é um barco aqui, pessoal, que você consegue controlar, né? Ele tem um motor aqui dianteiro, então você consegue controlar ele também, tá? E ele também vem integrado nele o sonar, né, para a gente visualizar o GPS também, né, que é o que você consegue ver o mapinha onde você está pescando no mapa. E eu acho que esse aqui é o melhor barco que tem
para vender aqui na loja, né, do nível 50. Até agora o Fishing Planet não deu aí mais barco de opções para a gente comprar, tá? Esse barco que é mais em conta, ele não vem um motor dianteiro, então você não consegue guiar com ele desligado, né? Você desliga ele, vai para frente aqui, né, para a proa, e você não consegue aqui nesse caso, né? Você não consegue guiar. Esse aqui você já consegue guiar o barco ali, né? E no controlando lá o, né, o motor dianteiro aqui dele, né? Entendeu? Só para dar uma ideia aí para os amigos, fica mais fácil. Esse outro barquinho também não é ruim, ele também é rápido, é legal também, vale a pena, né? Ele vem até numa DLC bacana, que eu acho, na minha opinião, essa DLC aqui, tá? Que é a DLC aqui, o Fishing Planet Boat Series Pack, que ele já inclui um tipo de barco desse aqui. Então, vale a pena também para quem quiser investir em uma DLC do jogo, essa daqui, tá? Claro que o valor aí de cada plataforma é diferente, né? Então fica um pouco mais salgado, tá? Então é isso aí, pessoal. É o que eu tenho para falar aqui mais a respeito aqui dos barcos, né? Eu já fiz um vídeo falando somente do sonar, né? Quem quiser ver, vou deixar o link na descrição falando aí do sonar, né? Se vale a pena ou não comprar os barcos, essa é a minha opinião, né? Se você quiser, igual eu falei, iniciar no caiaque lá, pelo menos para economizar um pouco mais, para não gastar aqui 62 mil aqui, né, no barco a motor, você fica com caiaque inicial, tá? Não muda muita coisa para esses aqui. Pode ver que o valor também não muda muita coisa, tá? Mas eu acho melhor você dar uma segurada, fazer aí um farm melhor e investir num barco mais à frente também, né? Se você não pegar esse do nível 30, invista num outro modelo aí mais forte, né? Tá? Que pode ser até esse barco do nível 44 também, né? Também ele tem um bom motor aqui e vale a pena também que ele tem um sonar avançado. Vale lembrar que alguns modelos não incluem o GPS, tá? Então fica a critério aí de vocês, tá? E nenhum desses barcos também, só para matar dúvida, eles não vêm com suporte de varas, tá? Nenhum deles tem suporte de varas no jogo. O único barco que tem suporte de varas é esse barco aqui que vem na DLC do Congo, né? Que é a Congo Discovery Pack, beleza? Então é isso aí, pessoal. Espero que eu tenha ajudado, né, vocês aí com essa dúvida. Ah, mas é claro que você vai precisar aí utilizar o barco nos mapas maiores, né, que começa do nível 54 para cima, né, que é o Mississippi aqui, né? Tem o da América do Sul, os mapas da América do Sul, opa, o da África aqui, o Rio Congo, até mesmo o Time também de nível 48 já é interessante também, que é um mapinha também que dá para pescar de barco, tá? Mas é possível também pescar lá no Rio Selenge sem barco, beleza? Mas é só uma ideia mesmo, onde você vai utilizar mais os barcos é do nível 54 para cima, né? Ou até 48 para cima. Vale lembrar também um outro detalhe, tem um dos desafios aí do jogo, né? Também você consegue, tá? Vou deixar na tela que eu não encontrei aqui para mim, né? Esse desafio, eu não sei se libera ou se existe ainda esse desafio que é liberado somente no Natal, que você tem que deixar um dos peixes do Natal lá, arrastar o seu barco por 5, acho que depois é 50 e depois é 500 metros. Aí você ganha um caiaque de graça, mas isso é só no Natal, né? Só lá meado de dezembro, né? Aí fica complicado, né? A não ser que você esteja lá nesse momento assistindo o vídeo, aí vai dar bom para você, né? Bom, então é isso aí. Acho que é o que eu tenho para dizer. Espero que eu não tenha esquecido nada, mas se eu tenho esquecido, aí deixa nos comentários as sugestões de vocês também. E a gente se vê no próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Valeu e até a próxima. Abraço.